My friends, this is an emergency. It is an opportunity for me, an occasion to make another video. Regardless of being very busy, I want to squeeze in my time, this moment. Because it's about, Jonathan Lumi and the gang, they've been in Brazil. I have several videos with them there, but for now I'm gonna post the video with Jonathan, warmly greeted by a beautiful Brazilian lady. They say that a Brazilian woman is the most beautiful in the world. Is this objective or subjective? I don't know, but if you see the ladies that were at the presentation, a red carpet of The Chosen in Brazil, and then you'll be inclined to think that it's true. Really, Brazilian women are the most beautiful ever. Well, I think Filipinos are, because of my wife. But, as I said, let's take a look at this video with Jonathan. And let's enjoy. And let's feel the joy and the excitement of a very bearded Jonathan. He really is into the role. And so they're gonna start filming season 5 very, very soon. So, kudos to them for doing everything they can to give originality to what they do. So, let's take a look, shall we? 3, 2, 1. Go. Welcome to Brazil. Jonathan, seja bem-vindo ao Brasil. Uau, it's so good. Obrigado. É ótimo tê-lo aqui, é uma honra para nós. E como é que você se sente finalmente estando aqui no Brasil e com todo o amor dos brasileiros? Nossa, é incrível, todo mundo é incrível e tem muita paixão e são muito amigáveis, né? Do jeito que parecem mesmo. É, eles são mesmo, do jeito que parecem. E a temporada 4 é sobre muitas emoções e referências bíblicas. O que nós podemos esperar de Jesus e quais foram os maiores desafios de fazer o papel de Jesus nessa temporada? Eu acho que em termos de desafios, é colocar todo mundo na história, todo mundo percebendo que Jesus está chegando ao final de sua estadia na Terra e nem todo mundo vai ficar feliz com as coisas que ele está fazendo e dizendo, as coisas vão ficar mais difíceis. Ah, eu quero ver, ainda não vi. É um bom lugar para começar. Nós estamos vendo muitas pessoas, inclusive não cristãos, assistindo Os Escolhidos, né, The Chosen, são histórias bíblicas. Como você acha, o que você acha desse impacto na vida das pessoas, sem falar do contexto de vida? Eu acho que é incrível. Eu acho que as pessoas estão respondendo à verdade de quem Jesus foi, como ele mudou o mundo. E realmente eles estão prontos para ver o próximo capítulo, não é? Na temporada 4. E o que você sabe sobre Jesus que você não sabia antes? O que eu sei? Eu acho que é o que a gente consegue ver de Jesus que não vimos antes. E é isso que me anima, né, para as pessoas verem. São lados de Jesus que as pessoas não viram. E por que os brasileiros deveriam ir ao cinema para assistir The Chosen? Porque é a melhor forma de experimentar essa grande história sendo contada. O valor de produção do show é muito grande. Estamos ali dando melhor. E quando você está no cinema assistindo o show com outros fãs, você fica assim imerso na história, você, né, está chorando, rindo, vocês ficam em choque juntos, todo mundo junto. Não tem forma melhor de expressar isso do que no cinema. E pensando em tudo que você e a equipe do The Chosen passaram depois de 6 anos, o que você acha? Nossa, foi incrível chegar a esse ponto e eu fico muito grato a Deus que ele nos permitiu chegar até esse ponto com a história. E eu espero que vamos conseguir terminar de maneira forte e vamos realmente explodir essa próxima geração. E como é que você descreveria esses 2 episódios? Preparem-se para ver.
porque realmente é muito, é forte. Então agora eu quero que você convide brasileiros e mostre o seu amor. Obrigado, Brasil. I can't wait for you to see. Mal posso esperar para vocês virem a temporada 4 na tela grande e também toda a temporada 4. Nossa, vocês vão ficar maravilhados. Muito obrigada, Jonathan. Seja bem-vindo e volte em breve. Fale aí, em breve, soon. That was the video. I will not forget to mention the music in the background of my dearest friend David Lastra. His YouTube channel, as I said many times, is Deep Instrumental. Please, if you want more of this kind, sweet, lovely, wonderful music, go to his channel and click the subscribe button. That's all for now, friends. I know that I put a smile on your face, all the legion of fan boys and girls, men and women, fans of Jonathan Rumi. God bless you all. Thank you so much. See you soon, friends.